Ninja, eu nunca joguei. Também não. Ah, mais uma ocasião pra gravar. O Deus deve estar bem longe, tio, onde é que tu tá? Deixa eu ver, eu tô... X126, E839. Eu tô 104635. Carai, tu tá conseguindo ver o meio? Não. Eu também não. Também na escuridão do End, né, velho? Pois é. Merda nenhuma. Nunca joguei isso aqui, velho. Eu nem sabia que tinha esse mapa. Cara, não tem nada. Nenhum dos meus dois lados, não tem ninguém. Nenhum de dois, cara. Dois aqui não tem e dois aqui não tem. Cara, que sorte. Abri baú pra caralho. Deixa eu ver aqui. Não lague, por favor. Deixa eu ver. Pra mim também não tem, velho. Isso tem sim, Bruno. Só não dá pra ver por causa do escuro. Ah, que lixo. Ah, é verdade. Eu vi agora. Viu? Tem sim. Ah, clica no shift. Que zica esse mapa, velho. Vai pegar tudo, mano. Tem baú escondido aqui? Não. Não sei. Não, não tem. Eu vou me esconder aqui rapidão. Ah, tem lava! Ah, tem lava! Tem baú escondido, Eu velho! morri! Tu morreu? Eu morri! Tem baú escondido, velho! Tem que ter uma gravação com essa merda! Vem aqui ver o baú escondido! Vou ver. Tinha lava embaixo, velho! Nossa, olha isso! Velho, que puta que pariu! Tinha lava! Nossa, o FPS deu carbon pra caralho, velho. Ah, meu Deus. E é só um bloco. É só um bloco, velho. Não, é dois, eu acho. Dois. Três. Ah, é pior. E é só um bloco mesmo. Dois de vida, o cara ficou, velho. É o Mac, não é o Mac, é o trailer blindado. Alguém já ganhou contra o Mac? Sim, é muito fácil. No primeiro sim. No fácil sim, no normal não. Ah, foi falta isso aí? Caralho, é difícil pra caralho acertar as bolas entre esse olho de merda. Eu vou ficar sem atirar aqui, tá, galera? Uhum. Eu tô com 10 balas mais 4 só. Ah. Oh, falou, foi aí. Falou. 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 Ah, vou morrer. Vou ficar aqui na frente. Sou copiloto. Sou copiloto. Tá isso, copiloto. Ai. Ai.
Não, e dois são pro piloto. Dois são pro piloto. Munição, munição de proteção. Aê, bala. Mas eu vou gastar. Eu não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Foi. Vai abrir a porta? Vai abrir a porta? Exterior. Não. Que ônibus bom esse aqui, não tem nem vidro. Claro, vai pra trás. Vai pra trás. Ah não, sai, então fica aí na frente. Fica aí na frente. Se quiser tomar tiro de primeiro, vai, fica aí. Olha a granada, fogo. Cuida que esse ônibus é louco, hein? Pô, tem que tomar cuidado que os caras são loucos. Tá? O piloto desse ônibus aqui não quer ver história. Quer ver história. Essa é a Gabriel. Mas só com o piloto nunca vê história. Ninguém, é um cara, é um boot. Ah, vai abrir a porta. Eita, bateu o pulso gelado. Ainda não chegou a parte legal. Agora é a parte legal. Não, daqui a pouco é a parte legal. Demorei, o Bruno vai me responder já, porque eu sei que o Bruno vai me responder. O Bruno é zica. Vamos ver. Ô Jacques, isso aqui é a parte legal. Acerta, vai, faz que mexer, engraçado, caralho. Aqui. Nossa, velho, deve ser muito difícil. Normal isso aqui. Agora chegou a parte legal. Ô Bruno, entra no elevador. Esse aqui é elevador, tá? Vai, Fran. Nós inteiro. Restauração concluída. Morre, graça. Morre, graça. Não. Agora é na hora que ele começa a girar e vai indo pro lado, olha. E é que o Gabriel te viado. Eu não falo nada. E ele falou que tá enviado. Tem um cara da bazuca ali, ó. Tava encarregando, peraí. O cara da sniper aí não presta pra nada, não acerta as balas. Ah, banheiro. Que jogo quebrado, né? Eu tô precisando de munição, ó. Tem um fuzileiro aí, velho? Não, tem sniper. Olha só, vai cair no troço, velho. Eita, pô, tava no lago. Mas é difícil. Vai pra se mexer. Olha o troço aí curando lá, velho. Pô, tem só duas balas? Aí, matei dois. Dois ou três com uma bala? Cara, boot? Mas é boot normal. Esse é difícil, é impossível. Tá, uma PNT. Aí, coração, mas aí, matei 65. Matei 12. E aqui vai daí o. A boba! Só chora que eu matei 12. Olha o Jackson. Muito. Pra caralho. O que tá chocado desse prédio agora? Sim. Tô morto. Eu tô sem bala. 0-0. Tá quebrado. Muito de volta. Ah, eu quero sair do helicóptero. Tá um outro veio quebrado. Tá. Ele não voltou ainda.
Ah, eu fiquei em segundo. Só que o Bruno só foi em primeiro por restauração. Mentira. Verdade? Verdade. Mentira. Que aqui eu fui com mais que eu fiz. O Liu, cadê que eu tô jogando? Ah, eu não preciso matar, né, velho? Eu ganho a mesma coisa, então pra que vou matar? Ô, cara, ele entrou depois, não ganha uma coisa. Porque ele entrou depois? Como que o Liu? Dei 14 de dano, você é louco. Acho que o Igor chegou. Cudeu. Nem a parte, nem, nem pertinho. Ah, conseguimos tudo aqui. Já vem, galera. Esse é o macho. Chegou um puto corno.